dizer, eu senti um sofrimento na minha filha e eu não sabia definir o que era. E aí eu fiquei sabendo que ela estava chorando por uma outra pessoa, por uma mulher. Eu quero ser sempre aquilo com que eu simpatizo. Eu simpatizo com tudo. São-me simpáticos os homens superiores, porque são superiores. São-me simpáticos os homens inferiores, porque são superiores também. Eu sou o único filho homem da minha família, porque eu tenho irmãos e irmãs, mas eu sou o único filho homem da minha mãe. Eu dizia isso à mamãe e ela ficava chocada com essas coisas. E o que existia era uma ignorância muito grande da minha parte e de toda o que estava à volta de mim. Não, mas sabe, na nossa igreja, eu tenho um amigo que foi salvo, que Jesus salvou. Ele agora é homem. E ele arrota na mesa, bate no peito e fala, eu sou homem. Daí eu fiquei assim, impressionada com essa atitude. Eu falei pra ela, eu falei assim, ah, e ele já tá namorando e tal? Não, porque ele está procurando uma pessoa. Porque na nossa religião, ela diz, só depois que casar é que pode se relacionar. Aí eu só fiz quem é que tem um irmão, uma prima, que é gay? Quem quer pôr no coraçãozinho? My curiosity running wild. Quem é essa que tá adorando? Listening and playing the radio. With no cunhado de lésbica. Riding along in my automobile. Bota no coração que era pra minha filha. Filha de gay. Filha de um homem ou de uma mulher? Mulher. Filha de lésbica. Lésbica é uma palavra mais forte. Então, poucas pessoas têm a coragem de dizer lésbica. O Hemocentro não aceita que ela seja doadora pelo fato dela ser lésbica. Quer dizer, o sangue dela, não sabendo que ela é lésbica, é aceito perfeitamente. A partir do momento que sabe se ela é lésbica, não pode. É um absurdo, né? Eu acho que isso tem que mudar. Puxa vida, será que Deus nunca me deu, não tive a sorte de ter uma filha lésbica? Mas pela postura masculina de ser independente e não se derreter pelos homens que passam. Isso, porque já basta a discriminação que tem fora de casa. Agora, além disso, dentro de casa também é uma tortura, né? Além da tortura física mesmo, que a gente sabe que muitas famílias aplicam. Coisa muito grande, muito sagrada, porque eu amo demais. Eu me dedico demais ao amor. E eu acho que isso que é o amor. O amor é uma coisa grandiosa que não se pode descrever mais do que isso. O amor é o amor. Ninguém seria mais feliz que eu se tu voltasses a gostar de mim. Teu carinho se juntasse ao meu.